Ei, gente, bom dia. Eu consegui a ampulha da família da palma, que vocês lembram da palma que eu fiz. Olha o tamanho disso aqui. Só que ela veio maior. O rapaz que trouxe veio do interior. Trouxe para mim do interior. Entendeu? A ampúntia que chama, é essa que cresce o cabelo, entendeu? Ele tirou as duas partes para ele plantar, sabe? Ela veio grandona. Olha o tamanho disso aqui. Eu vou tirar um pedaço para vocês verem. Tem que ser um pedaço no cabelo, senão vocês sabem. Meu cabelo é pequeno, vou bater ela. Vou pôr numa vasilhinha e vou fazer um tônico para nós, para ficar no cabelo bastante mesmo. Aquele seu cabelo que cresce muito o cabelo, entra aí na internet, no YouTube, aí você vê. Olha aqui, ó. Já tá tem coisa aqui. Essa indicação foi essa. Vou partir. Não vou partir muito porque eu vou fazer um tônico. Olha como é que ela é dura, ó. Ó. Ele tirou todo o espinho para mim, porque tem muito espinho, eu já falei isso. Tem muito espinho. Então toma cuidado, porque ela é espinhenta. Entendeu? Você não vai descascar ela, Madá, não. Vai descascar ela, vai até ela necessitar. O descascador tá aqui, tá alegre, gente. Eu tô precisando demais disso, ó. Vai ser assim. Se vocês quiserem descascar, se encontra. Vocês encontram para comprar. Eu apressei o vaso dela a 200 e pouco. Quem sou eu? Agora não dá pra contar. Vou colocar meio copo d'água. Vou bater e vou colocar mais uma coisinha para crescer nosso cabelo. Bati. Vou pôr aqui para virar nesse negócio aqui. Vai ser aqui, gente. Cresce o cabelo demais. Babei, maquiei. Olha como está grossa. Olha isso. Olha isso aqui. Bateu o mão direitinho, tá bom? Vocês vão colocar aqui. Eu vou deixar um espaço. Ah, não, não vai dar o óleo só que eu vou colocar. Peraí que eu vou colocar o óleo para misturar. Assim. Vou colocar o meu óleo mocotó, minha gordura de mocotó. Isso aqui vai ficar no banheiro. Mas dá que tanto que é uma tampinha dessa. Eu não gosto de pôr na tampinha, fica escorrendo aqui. Mas eu já sei que é uma tampinha. Onde eu acho é tampão, você vai achar ela. No interior, que aqui não acha, ou compra. Nas flores, costura aí. Tá bom? A ponte. Aqui, mostrar pra vocês. Parti um pedacinho, vou guardar muito bem guardado. Nossa, Deus! Cresce muito o cabelo, isso é maravilhoso. Vou passar aqui no meu cabelo. Ó, meu cabelo tá limpo, já tá secando, tá vendo? Eu só vou enxaguar. Pode passar com a cabeça suja? Pode. Vou ficar uns 30 minutos com ele. Mas não pode ser que está. Eu não comprei, mas foi um sacrifício para achar isso aqui. Foi difícil demais a conta para achar isso aqui. O rapaz foi viajar, ele é jardineiro, viajou. Ele foi e trouxe para mim. Ele ficou lá um mês. Ele ficou lá um mês. Ele trouxe para mim, fiquei toda alegre. Queria até pagar ele aí, mas daí ele não deu jeito. Ele não quis, sabe? Quis de jeito nenhum. Ó. Olha o tanto que eu usei. Cuidado com a unha, é só mesmo a mão, ó. Palma.
Dá massagem mesmo. Faz isso aí, eu vou só enxaguar, tá? Igual eu falei. E pronto. Você faz aí. Passa aqui atrás, ó. Você cresce muito cabelo, muito. Muito cabelo. Olha. Agora com esse tônico desse ampunte, é ampunte, tá, gente? Não é aquela palma. Pode usar ela, tem vitamina também, mas essa aqui, assim, eu te plantei dela, vou até mostrar pra vocês. Eu plantei dela, não, plantei, o Alberto plantou da outra lá, deixa eu ver se dá pra vocês ver. Daqui, ela lá, tá muito no vaso branco lá, tá? Ele plantou dela mesmo, só pra ela ficar desse tamanho há anos, dessa grossurona aí, é anos. Tá bom? Então, eu não vou voltar com ele porque eu vou só enxaguar. Você faz isso, se você tiver. Não tiver, arruma a palma mesmo, que tem vitamina C, A, B, tem todo tipo de vitamina. Procura em tudo primeiro. Vou ver se a Madá está falando a verdade. Não vou passar qualquer coisa no meu cabelo, porque eu não passo qualquer coisa no meu cabelo. Então, né? Então vocês viram, primeiro vocês olham aí, né? Eu tô nem médico. Não, não sou nada médica. Quem dera, quem me dera. Que ter pra isso não, gente. Me dera. Viu como é que dá massagem mesmo? Não vou pôr frasco, vou deixar secar do jeito que está aqui, não vou pôr frasco. Vou enxaguar depois, após 30 e poucos minutos com ele, nem precisa secar nada. Guarda suas ampulhas, essa aqui vai ficar no banheiro que eu vou usar de novo. E vem aqui com ela fazer a minha hidratação na reconstrução, eu vou voltar com ela aqui. Ah, olha que tamanho, a grossura. Inscreve aí no canal, deixa o like. Obrigada por tudo. Faz isso, tá? Isso é só um ponto. Depois eu vou enxergar e pronto. Eu não vou voltar com ele. Tá bem? Beijo, fica com Deus. Tchau. Deus abençoe. Vou acabar com ela aqui na mão, né? Mostrando.